Seguindo aqui no nosso balanço geral, é cada vez mais normal a presença de pets em condomínios, né? E Santa Catarina tem novas regras para o convívio com os animais de estimação. Uma lei que foi publicada no Diário Oficial do Estado e que já está valendo e que a gente conhece um pouco mais agora. Se uma vez era raro, hoje é cada vez mais comum ter animais de estimação em apartamento. Mas, assim como há regras para as pessoas, também há determinações sobre o comportamento dos bichinhos. Até porque, quanto mais moradores têm um condomínio, mais opiniões diferentes vão surgir. Nosso condomínio ele é um pouco grande, né? Como vocês podem observar, nós temos aqui 280 apartamentos e nós temos muitos animais aqui. Um terço, eu acho, desses apartamentos a gente pode dizer que tem animais, tanto gato quanto cachorro, né? Para proteger o bem-estar dos animais e regulamentar a presença deles nos condomínios, uma nova lei surgiu em Santa Catarina. É bom que o síndico, né, juntamente com a administradora de condomínio, oriente os moradores sobre essa nova lei, né, que ela veio para complementar o que já está sendo o que o regimento interno do condomínio prevê. A nova lei proposta na LESC entrou em vigor no último dia 23 de setembro, quando foi publicada no Diário Oficial do Estado de Santa Catarina. A partir de agora, nenhum condomínio pode proibir o acesso de pets pelo hall de entrada ou então pelo elevador principal, seja um animal de um morador ou até mesmo de um visitante. No condomínio, a gente tem que respeitar quem gosta e quem não gosta do animal. Certo? E o tutor, com essa nova lei que tem o animal, ele tem também que... ficou mais rígido também para o tutor. Ele também não pode deixar o animal dentro do apartamento e viajar, deixar sozinho, né? Ele também vai ter que ter os cuidados, a carteira de vacinação atualizada do animal dele, né? Então isso aí veio também para ajudar o bem-estar animal e o condomínio também exigir, né? Tem mais força para exigir do tutor essas medidas impostas nessa lei. Antes da lei, apenas medidas administrativas poderiam ser tomadas dentro dos condomínios. E agora essas regras elas extrapolaram os muros do condomínio, né? No sentido da exigência do que o morador precisa em relação a isso. Mas assim, tirando esse tipo de situação, aqui a gente tem animais de todos os tamanhos, né? Tem gato, tem cachorro, enfim. Outras mudanças que agora estão impostas pela lei são relacionadas ao barulho e à saúde do animal. Pode exigir carteira de vacinação, o animal que é considerado assim agressivo, né? O tutor tem que andar com focinheira, tem que andar de coleira com o animal na área comum. Se um animal começar a fazer muito barulho, primeiramente o síndico vai conversar com o tutor, né? Tentar uma conversa amigável, não resolvendo um problema, que ele contrate, né, um profissional, um adestrador, para o animal ver o que está acontecendo, por que o animal está agindo dessa forma. O Adão é síndico do condomínio onde mora e antes de ter um pet, não gostava muito da ideia de animais em apartamento. Mas hoje ele entende o quanto faz bem a presença de um animalzinho para tanta gente. Eu gosto de animais, mas era muito resistente em ter um animal dentro do apartamento. E aí eu acabei que adquiri um gato, né? A gente tem uma gatinha hoje. E eu não consigo mais me ver sem um animal dentro do apartamento. É uma experiência muito legal. Eu sou professor universitário, inclusive, então quando eu estou à noite, né, lecionando, às vezes aula online, ela sobe na mesa, deita do meu lado, fica ali, parece que está assistindo aula comigo. Então é uma experiência muito legal, sabe? O animal é uma companhia, né, para quem está sozinho, nos momentos que está sozinho. Ele não te deixa sozinho. Independentemente do assunto ser ou não sobre pets, em condomínio, a dica principal é sempre a mesma: o uso do bom senso. A relação humana, o primeiro passo é o bom senso, né? Se não resolver no bom senso, aí tem que aplicar as medidas cabíveis no regulamento do condomínio, né? E ato contínuo a própria lei agora, né?